está começando o Boletim Cultural desta semana. Muita informação, agenda cultural do que você pode e você deve curtir neste final de semana. Vem com a gente, já aproveita, já deixa o seu like aí, o seu comentário. Compartilhe também esse vídeo com os seus amigos para todo mundo curtir demais este final de semana. E a agenda de hoje tá lotadaça de agenda musical, né? Para você curtir barzinhos da região, muito arraiá bacana também com comidas típicas. Que delícia, que beleza! E sem demora, começando aqui, ó, agradecendo o apoio de Farmácia Prata 1 Big Forte, no mercado desde 1982, há 40 anos, cuidando de toda a nossa família. É a família do seu Luiz Oswaldo Moreira, cuidando de toda a nossa família. Tá aí na sua tela o endereço, o telefone, para você consultar o seu medicamento, a taxa de entrega, porque eles entregam aí para você na sua casa, no seu trabalho, tá bom? Também quero informar você que ainda não segue o Boletim Cultural no Instagram para começar a curtir, seguir agora mesmo. No máximo, depois que acabar esse vídeo aqui, você vai lá no Instagram e deixa o seu seguir. E também para participar do sorteio, vai rolar um sorteio, não segunda-feira agora, dia 4, no dia 11, o sorteio de um bolo da Sodier, sabor Dois Amores, o bolo de 1 quilo que nós vamos sortear lá no Instagram através de uma live, tá bom? Então, para você concorrer, você tem que curtir, seguir o perfil do Boletim Cultural no Instagram, tá aí a imagem na sua tela. Também curtir essa foto, marcar um amigo. Tem que estar seguindo o perfil do Boletim Cultural e esse amigo que você marcar também tem que estar seguindo o perfil do Boletim Cultural no Instagram. Então não perca tempo! Que tal ganhar esse bolo aí delicioso da Sodier Doces de Santa Bárbara do Oeste? É uma delícia! Não perca, participe, não deixe de participar. Vamos começar aqui hoje com a programação desse bar legal, dessa lanchonete, esse barzinho maravilhoso para você curtir com a família e com os amigos, que é o Espetos e Cia, no Jardim Terra América, em Americana. Nessa sexta-feira, o Espetos e Cia recebe João Paulo e André. Muita música sertaneja com o João Paulo e André a partir das 8 horas da noite. Já amanhã, sabadão, dia 2 de julho, tem o Norton Costa também mandando o melhor da música sertaneja no Espetos e Cia, que fica na Avenida Padre Oswaldo Vieira, número 1007, no Jardim Terra América, em Americana. Vindo de Americana para Santa Bárbara do Oeste, hoje tem no Bar Santo Canto, em Santa Bárbara do Oeste, na Rua 13 de Maio, a banda Soluária, mandando o melhor do pop rock, do rock para você, lá no Bar Santo Canto, que fica na Rua 13 de Maio, número 963, no centro de Santa Bárbara do Oeste. E amanhã vai acontecer o quarto arraiá do Bar Santo Canto. Amanhã a partir das 4 horas da tarde, shows com Rafael Bueno e também show com Iago Rocha. A entrada é gratuita. Muita comida bacana, comida típica, né? Muita gente bonita também para você curtir de verdade o arraiá do Bar Santo Canto amanhã a partir das 4 horas da tarde. Não perca! Continuando aqui, hoje, sexta-feira, tem esse lindo, esse fofo, esse romântico, esse... Ai, que tudo! E modesto, Marcos Estevam, eu vou me apresentar no Vinum Wine Bar em Americana, que fica na Rua das Poncianas, número 270, no Jardim São Paulo, em Americana. Muito gostoso, eu espero a sua presença lá no Vinum Wine Bar, tá bom? Legal! Vamos agora, a banda The Worms vai se apresentar amanhã, sabadão, lá no Cervejaria Marés. O sabadão no Steakhouse, a partir das 11 horas da manhã. Cervejaria Marés, que fica na Rua do Carpinteiro, número 210, no bairro Werner Plus, em Americana. A banda The Ones, que manda o melhor do pop rock, do rock também, pra você! E aquele bar legal, né, que faz muito sucesso lá em Barão Geraldo, Campinas, que é o Maria Bonjú. Maria Bonjú,
Hoje, sexta-feira, quem sobe ao palco do Maria Bonjú é o Breakout. Breakout mandando o melhor do rock and roll para você lá no Maria Bonjú em Barão Geraldo, do rock internacional. Já amanhã, sabadão, tem dois acústico com muito pop rock para você também. Dois acústico, pop rock e rock também. Também a partir das 8 horas da noite lá no Maria Bonjú. Já domingão tem Renato Casácio. Renato Casácio. E no domingão tem promoção nas caipirinhas a noite toda. Só que o show no domingão começa um pouquinho mais cedo, começa às 7h30 da noite. O Maria Bonjú fica na rua Ana Maria de Souza, número 26, Barão Geraldo, Campinas. Beleza? Legal! Ó, e tem também os shows sertanejos com ele, com o Elton Vieira. O Elton Vieira que vai se apresentar neste sabadão no Recanto São José ao meio-dia, às 12 horas, amanhã sabadão. O Recanto São José que fica na rua João Pedroso, número 290, no Jardim Augusto Cavalheiro. Já também no sabadão ainda tem Fábio Vila, ele que manda o melhor também do sertanejo, a partir das 7 horas da noite, na Conveniência Premium, em Americana, na rua Orlando de Sante, número 1554, no Jardim América, em Americana. Ó, aquele recadinho importante para você que faz uso de medicamento contínuo, ou você foi ao médico, ele receitou um medicamento, seja ele manipulado ou não, você pode e você deve contar com a farmácia Big Forte Prata 1 no mercado desde 1982, há 40 anos cuidando de toda a nossa família, aí ajudando na nossa saúde, né? É a família do seu Luiz Oswaldo Moreira, e a farmácia Big Forte Prata 1 fica na Avenida da Indústria, número 650, no Jardim Pérola, em Santa Bárbara do Oeste. O telefone está na tela, o WhatsApp está na tela também, para você consultar a taxa de entrega, porque eles entregam o seu produto, o seu medicamento aí na sua casa, com muita comodidade, cobrando a taxa mínima, tá bom? E sem contar que é a farmácia mais completa da cidade, mais completa da região. Tem ali o setor de fraldas, o setor de bebê, com shampoozinho, condicionador, o pentinho, a mamadeira, a chupeta, a chuquinha. Tem também a parte de primeiros socorros, a parte de longevidade para você que quer ter mais exposição no seu dia a dia. Tem também a parte de cosméticos, perfumaria. Ah, é a farmácia mais completa. E também farmácia de manipulação. Farmácia Big Forte Prata 1. Nessa você pode contar, confiar com certeza. Beleza? Ó, agora vamos à programação do cinema. Sem demora, vamos lá, meu diretor. Roda a vinheta. Nas telas do MovieCon do Tivoli Shopping tem a estreia de Minions 2, A Origem de Gru. Continua em cartaz o filme de animação Lightyear. Também continua em cartaz o filme de ação Top Gun Maverick. E Jurassic World, Domínio. Pessoal, essa programação do MovieCon do Tivoli Shopping, que vai até o dia 6, a próxima quarta-feira, dia 6 de julho. Legal? Bacana? Pessoal, fico por aqui então. A todos vocês um forte abraço. Um mês de julho maravilhoso pra você, pro seu mozão, pra toda a família. Valeu e tchau, tchau!